levantado para a igreja, no exército que o Senhor levantou nesse lugar também para pelejar. Esse é o grupo de adolescentes. A partir de hoje, você, como mulher e homem de oração, tem compromisso de colocar esse grupo nas mãos do Senhor para pelejar. É o grupo que vai jejuar e interceder por esse ministério e pela sua vida. Aleluia! Glória a Deus! Grande Deus!